Esta é a belíssima casa da Mãe Aparecida que você vê aí na sua telinha. Muita gente, com muita saudade. Faz tempo que não vem aqui. Estamos rezando por você. A todos também que fazem sua viagem neste final de semana, nós dirigimos uma prece de forma especial a vocês. Todos os que estão presentes aqui no santuário, os que nos acompanham aí em casa pela TV Aparecida, pelos demais meios de comunicação, sejamos todos bem-vindos e bem-vindas à casa da mãe, que nos ama tanto, e à casa também dos filhos e filhas que se encontram para aprender a amar cada vez mais. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, rezemos também de forma especial a todos os que estão sofrendo neste momento, aos que passam por enfermidades, doenças agressivas, ingratas, doenças terminais. Tanta gente sofrendo e gritando de dor neste momento. Esta missa nós oferecemos a você. Esperança, confiança, irmão e irmã, você vai vencer. Que esta oração possa também libertá-lo e curá-lo. E nós rezamos por todos os outros que choram no desespero da vida, sem perspectivas para o dia de amanhã, aqueles que sofrem dentro da família, falta de reconciliação, que vivem hoje, né, no rancor, na mágoa. Queremos rezar por todas essas famílias, para que elas sejam reconstruídas. Rezamos pelos que choram a saudade dos parentes que já se foram. Tão dolorosa é a despedida, a morte, a entrega. Então rezamos por todos esses corações, de forma especial pelos milhares de irmãos e irmãs que faleceram nessa tragédia, com este terremoto na Turquia, na Síria. Tantos irmãos sofrendo por tragédias, por guerras, por violência, a morte. Rezamos por todos os irmãos e irmãs. E na alegria de celebrar a vida ao redor do altar, confiantes de que o mundo estará sempre melhor, vamos iniciar a celebração cantando. Do altar de Deus aproximarei, meu Deus e minha vida. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Só vós sois minha força, meu Deus, preservai de todo o mal. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Irmãos e irmãs, também temos aqui a alegria de um concelebrante, a presença de um concelebrante. Ele vai se apresentar neste momento. Sou o Padre Samuel Soares, da Arquidiocese de Sorocaba, paróquia Nossa Senhora Aparecida, de Porto Feliz. Bem-vindo, Padre, bem-vindo também os leitores, os ministros, o coral, todos aqui presentes, em casa ou no santuário. Nós os acolhemos com uma calorosa salva de palmas, bonito e forte. Que alegria de estarmos juntos, que gratidão.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E vamos pedir perdão. É sempre uma oportunidade maravilhosa que Deus nos dá. Estarmos aqui diante dEle, da sua bondade, da sua misericórdia infinita. Nós nos sentimos tão pequenos e ao mesmo tempo tão privilegiados de podermos conversar com Deus, apresentarmos um coração arrependido, apresentarmos um coração contrito, com vontade de mudar de vida. Em silêncio, peçamos honestamente, humildemente perdão a Deus. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Sois a verdade que ilumina os povos. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Senhor, sois a vida que renova o mundo. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Irmãos e irmãs, aqui no santuário e aí na sua casa, abaixe sua cabeça por um instante, coloque a mão no seu coração. Que gesto lindo! Estamos dizendo, Senhor, queremos mudar de vida. Sabemos que fazemos o mal que não queremos, muitas vezes, mas o Senhor nos compreende, nos abraça. É tão bom sermos abraçados, de forma especial por aquele que mais nos ama. E Ele não quer que nós nos afastemos dEle. O Senhor quer que fiquemos bem pertinho do Seu coração, hoje e sempre. Deus Todo-Poderoso, cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Velai, ó Deus, sobre a vossa família com incansável amor, e como só confiamos na vossa graça, guardai-nos sob a vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. E vamos ouvir o que Deus tem a nos dizer, sentados. Vamos abrir o coração e entregá-lo a Deus, disponível à sua palavra. Leitura do livro do Gênesis. O Senhor Deus disse: não é bom que o homem esteja só. Vou dar-lhe uma auxiliar semelhante a ele. Então o Senhor Deus formou da terra todos os animais selvagens e todas as aves do céu e trouxe-os a Adão para ver como os chamaria. Todo o ser vivo teria o nome que Adão lhe desse. E Adão deu nome a todos os animais domésticos e a todas as aves do céu e a todos os animais selvagens, mas Adão não encontrou uma auxiliar semelhante a ele. Então o Senhor Deus fez cair um sono profundo sobre Adão. Quando este adormeceu, tirou-lhe uma das costelas e fechou o lugar com carne. Depois,
da costela tirada de Adão, o Senhor Deus formou a mulher e conduziu-a a Adão. E Adão exclamou: desta vez sim, é osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher, porque foi tirada do homem. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e eles serão uma só carne. Ora, ambos estavam nus, Adão e sua mulher, e não se envergonhavam. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes todos que respeitam o Senhor. Felizes todos que respeitam o Senhor. Feliz és tu se temes o Senhor e trilhas seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos hás de viver. Serás feliz, tudo irá bem. Felizes todos que respeitam o Senhor. A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. Os teus filhos serão rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. Felizes todos que respeitam o Senhor. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Felizes todos que respeitam o Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Anúncio do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu e foi para a região de Tiro e Sidônia. Entrou numa casa e não queria que ninguém soubesse onde ele estava. Mas não conseguiu ficar escondido. Uma mulher que tinha uma filha com um espírito impuro ouviu falar de Jesus, foi até ele e caiu aos seus pés. A mulher era pagã, nascida na Fenícia da Síria. Ela suplicou a Jesus que expulsasse de sua filha o demônio. Jesus disse: deixai primeiro que os filhos fiquem saciados, porque não está certo tirar o pão dos filhos e jogá-los aos cachorrinhos. A mulher respondeu: é verdade, Senhor. Mas também os cachorrinhos debaixo da mesa comem as migalhas que as crianças deixam cair. Então Jesus disse: por causa do que acabas de dizer, podes voltar para casa.
o demônio já saiu de tua filha. Ela voltou para casa e encontrou a sua filha deitada na cama, pois o demônio já havia saído dela. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimo sacerdote aqui presente, os povo de Deus, querido povo de Deus, aqui no santuário, aí em casa, mais uma vez eu repito, né, que alegria nós nos encontrarmos como Assembleia Santa. Foi para isso que Jesus nos chamou, para sermos a nova Jerusalém Celeste, para que nós pudéssemos ser luz para o mundo, sal para dar sabor à vida das pessoas. E aqui estamos nós, né, cumprindo esse nosso chamado de ser essa Assembleia que louva, agradece, essa Assembleia que também quer se transformar e ser cada vez melhor. A própria palavra Eucaristia significa isso, né? Ação de graças. Viemos aqui para agradecer ao Senhor. Tantas bênçãos, tantas graças, tantos milagres que Ele realiza todos os dias em nossa vida. Às vezes as cruzes são pesadas? São. Mas nós estamos aqui para dar graças e louvores pela vida, pela oportunidade que Ele nos dá de nos transformar todos os dias. Olha, irmãos e irmãs, o Salmo 127, ele vem para nos iluminar, para ser aqui na realidade um fio condutor para a nossa reflexão de hoje. Felizes são aqueles que respeitam o Senhor. Se eu respeito o Senhor, se você respeita o Senhor, há felicidade na sua vida. O que seria isso, não é respeitar o Senhor? Nós conhecemos nosso Senhor, nosso Deus, nós temos a intimidade nesse relacionamento com Ele, rezamos, confiamos todos os dias e cumprimos a sua vontade. Olha lá, cumprimos a sua vontade. O próprio Jesus disse isso várias vezes nos evangelhos. Ele veio para cumprir a vontade do Pai. E aqueles que cumprem também a minha vontade, cumprem a vontade do Pai. Então, cumprir a vontade do Pai é realizar-se na vida, ser feliz. Então, você se pergunte agora, eu também me pergunto, será que nós estamos cumprindo a vontade do Senhor? Aí nós vamos entrar nos temas de hoje, principalmente o tema da família, o tema da família. A primeira leitura, nós então continuamos o relato da criação, que é o segundo relato da criação, no Gênesis. Então, desde o comecinho da semana, nós estamos vendo, né, Deus criando com muito carinho, muito amor, do nada, até chegar no ápice, que é o hoje, da criação do ser humano, do homem e da mulher, sua imagem e semelhança. Eles, né, que ficariam então para, eles que têm o sopro divino, que participam da divindade do Senhor, eles que possam continuar difundindo então a divindade por onde passarem. E neste relato nós percebemos a importância do homem e da mulher formando família. E aí nós mais uma vez, olhando para o Salmo, perguntamos para você que é família, esposo, esposa, vocês cumprem a vontade do Pai, do Senhor lá dentro de casa? Se vocês cumprem, o casal é feliz, a família é feliz. Então haverá felicidade naqueles que respeitam o Senhor, naqueles que olham um para o outro e, se lembrando da leitura de hoje, sabem que deixaram tudo pelo amor para se unirem e formarem uma só carne, um só coração batendo ao mesmo tempo. O amor, o próprio amor de Deus gerou este casal. Então, se vocês cumprem a vontade do Senhor, respeitam a Deus, há felicidade lá no casamento, na família. Então há felicidade quando há delicadeza no trato, respeito um ao outro, na confiança que o outro depositou nas mãos, né, de um e de outro. Há também a importância da valorização um do outro. Muito obrigado por você existir, muito obrigado por ser esta pessoa que, escolhida por Deus, aceitou o chamado de estar comigo, de formar família. Ali há, sim, existirá felicidade. Então nós olhamos para os lares hoje, vemos exemplos maravilhosos de casais, né, que são realmente parceiros, que são realmente amigos, que são realmente companheiros na caminhada. E vocês, o casal, dão testemunho do amor que Jesus tem pela igreja. Esta aliança que vocês portam aí no dedo esquerdo, né, que vocês portam, vocês estão dando testemunho, falam, olha como Jesus ama a sua igreja, e a igreja ama
e a igreja ama o seu esposo, que é Jesus Cristo. Eu também tenho esse mesmo amor pelo meu esposo, mesmo amor pela minha esposa, incondicional, um amor que transborda, que não é, pode ser explicado com palavras. Então haverá felicidade neste lar. Não haverá felicidade no lar se não houver respeito, é óbvio, respeito a Deus, ao Criador e àquela criatura que Ele fez com tanto amor. Então não há felicidade no lar que há traição, mentiras, violência, não há felicidade nenhuma, porque não estão cumprindo a vontade de Deus, não estão cumprindo os desejos do Senhor. Mas ainda nós que estamos aqui, somos católicos, chamados a ser evangelizadores, missionários da paz, da alegria, do perdão e da acolhida. Se nós estivermos falhando, vocês, enquanto casais, lá dentro de casa, é pior ainda, porque eu não estou dando testemunho. Imagine eu, né? Trato a esposa lá dentro de casa como uma escrava, xingo, grito, humilho, bato, isso existe ainda, que horror, e depois venho, né, com a mão mais hipócrita, com a mão de santinho para comungar. Isso não pode acontecer de forma nenhuma, você não está enganando ninguém. Pode ser que lá dentro de casa ninguém saiba, só a esposa que sofre, mas Deus está vendo tudo. Então cuidado com isso, este lar não tem felicidade, porque não estão cumprindo a vontade do Senhor. Então nós temos de parar hoje e pensar, como eu vou transformar a minha família? Não adianta eu estar lá também com meu esposo, com a minha esposa, 10, 15, 30 anos e nem se olham mais, nem conversam, nem dialogam, suportam-se. Já acordam, né, mal-humorados, não querem ver a cara do outro, querem fugir do lar todos os dias. É óbvio que não existe felicidade neste lar. É óbvio que não estão cumprindo a vontade do Senhor, como o Salmo 127 muito acertadamente disse. Então, irmãos e irmãs, a liturgia de hoje, ela nos convida para fazer uma avaliação da nossa vida, de forma especial vocês que estão no matrimônio. Então façam, é importante que a liturgia nos leve à ação, é importantíssimo. E é claro que também nós vemos um outro relacionamento hoje no Evangelho, tão conhecida esta passagem, Jesus encontrando-se com essa estrangeira, que era da Fenícia, né? Cirofenícia, na versão de Marcos, na versão de Mateus era a Cananeia, esta mulher que chega desesperada, fazendo um pedido a Jesus, sabendo, né, em todo o seu, ali naquilo que ela tem, naquela vivência que ela tem de estrangeira, como que ela poderia ser recebida por um judeu? Os judeus não suportavam estrangeiros. Então ela vai assim, eu já corro o risco de ser humilhada, eu já corro o risco de levar um não e sair dali, né, mais triste ainda. Só que a mãe, ela enfrenta tudo, porque ela sabe que a filha está sofrendo em casa, a filha está sendo atormentada durante muitos anos por um espírito maligno. Então a mãe vai, ela enfrenta qualquer tipo de humilhação e pede ao Senhor, suplica por alguém que ela ama. As mães fazem isso, fizeram isso, fazem e farão isso, né? Humilhadas pelos seus filhos. Então pede a Jesus, e Jesus, obviamente totalmente humano, ele vai aprendendo também, diz, né, não é justo tirar, né, o pão das crianças, dos filhos e lançá-los, né, aos cachorrinhos. Cachorros é um insulto muito grande ao estrangeiro, para o judeu. Então Jesus está dizendo isso para ver até onde vai, né, a fé dessa mulher, a força, a resistência que ela tem. E até Jesus fica surpreendido com sua fé, ao dizer, mas eu estou aqui, né, para colher, nem que seja, né, as migalhas desse pão, eu preciso, porque não é para mim, é para o outro, é para minha filha. E o Senhor, admirado, diz, grande é a sua fé, na versão de Mateus, grande é a sua fé, vai que sua filha está curada. E na versão de Marcos, é, pode voltar, que sua filha já está curada. Está dizendo, né, que foi você, a sua fé, né, a sua audácia, a sua vontade e confiança, que fizeram então com que a sua filha recebesse o milagre. Então hoje também a pergunta, como que está aí a nossa família, o nosso relacionamento, né? Os pais e os filhos, se existe realmente esta vontade de cumprir os desejos do Senhor, a felicidade reina na nossa família. Qual que é a vontade de Deus? Que a paz esteja conosco. A vontade de Deus
é que os filhos honrem seus pais, um mandamento. Vontade de Deus é que os pais protejam a sua prole. Então tudo isso está acontecendo lá em casa? Há diálogo, há amor, há respeito, há carinho, há delicadeza, há expressão de amor, de elogios, de coisas boas acontecendo na nossa vida, diálogo, ali se cumpre a vontade de Deus, ali reina a felicidade. Mas se a casa também não estiver cumprindo a vontade de Deus, meu povo, a família está desmoronando, né? Existem casos aí pelo Brasil, que é a realidade que a gente conhece, imagine fora do Brasil, aqui no Brasil, em que filhos não conversam com os pais. Olha que coisa triste, hein? Talvez você esteja até lembrando de alguém. Horrível, horrível. Mães que vieram aqui chorando, dizendo: padre, reze pelo meu filho que não quer falar comigo. Coisa triste, horrorosa, não? Que dor no coração. Às vezes o pai está morrendo, a mãe está na cama, à beira da morte, e aquele orgulho infindável que petrifica o coração dos filhos faz com que eles não se encontrem e depois vivam num remorso horrível para o resto da vida. Então há tempo de corrigir, irmãos e irmãs. O diálogo é essencial lá dentro de casa. Irmãos também que não se falam, irmãos de sangue que se odeiam por causa de discussões simples lá do passado, ou por causa do terrível dinheiro, ou por causa da terrível herança, ou pessoas que entraram na família e não compreenderam o quão importante é a paz. Então há tempo de corrigir tudo isso. Tivemos aqui vários testemunhos, eu conto de uma novena, acabou a novena, aí a senhora ligou depois dizendo: olha, fazia 2 anos que eu não conversava com meu irmão, mas depois de tudo que eu escutei na novena, eu abri o meu coração e disse: quero a reconciliação, porque o tempo passa muito rápido. Amanhã mesmo, quando meu irmão vier aqui de manhã, vou conversar com ele. Ela tirou tudo aquilo, né, do orgulho, do rancor, e no dia seguinte abraçou e reconciliou-se. Olha que bonito. Quando a liturgia, ela é posta em prática, ela gera frutos. Caso contrário, eu vou para a missa, escuto, olha que bonito que o padre falou, volto para casa com o mesmo coração endurecido. Então é preciso que eu também me abra ao Espírito Santo, para que Ele modele em mim seus frutos, os seus dons. Caso contrário, eu me fecho, já estou pronto, Senhor, não preciso de mais nada, não cumpro a vossa vontade, sou infeliz até a morte. Que o Senhor nos proteja, nos abençoe, nos inspire, com a força da Mãe Aparecida, que nós possamos compreender qual é a vontade do Senhor para a nossa família, e cumprindo-a, seremos felizes. Senhora Aparecida, acompanhai-nos. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos elevar a Deus as nossas preces, também os nossos agradecimentos. Deus faz maravilhas, como eu já disse, então precisamos agradecer. Depois de cada prece, responderemos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Guardai vossos filhos e filhas que vós criastes no amor, e fazei-nos romper os laços da desunião, da violência e da maldade. Senhor, escutai a nossa prece. Fazei-nos instrumentos de vosso reino, no amparo aos sofredores e marginalizados no mundo. Senhor, escutai a nossa prece. Inspirai os que vós chamastes para o serviço sacerdotal, e concedei-lhes viver com alegria e dedicação o seu ministério. Senhor, escutai a nossa prece. Livrai-nos das atitudes de violência, desde as mais sutis até as que destroem as pessoas e as famílias. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor Deus, que vossa luz nos ilumine e nos faça trilhar o caminho do vosso Filho, para que alcancemos a vida, a paz e a salvação. Vós que viveis e reinais eternamente. Amém. Irmãos e irmãs, sentados, vamos ofertar tudo o que somos, tudo o que temos no altar da graça, no altar do amor. Você que está aqui presente, se quiser fazer a sua doação, nos cofres espalhados pelos corredores deste santuário. Cantemos. De graça, Senhor,
os dons nós recebemos, e em honra de Maria a vós apresentamos, em honra de Maria a vós apresentamos. Bendito Senhor Deus do universo Criador, pelos frutos desta terra bendigamos ao Senhor. De graça, Senhor, os dons nós recebemos, e em honra de Maria a vós apresentamos, em honra de Maria a vós apresentamos. Bendito Senhor Deus do universo Criador, pelo pão da nutrição bendigamos ao Senhor. De graça, Senhor, os dons nós recebemos, e em honra de Maria a vós apresentamos, e em honra de Maria a vós apresentamos. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, que criastes o pão e o vinho para alimento da nossa fraqueza, concedei que se tornem para nós sacramento da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Em vosso amor de Pai, criastes o homem e a mulher, dando-lhes origem e destino divinos. E quando pecaram, quebraram a aliança. Vossa justiça os puniu, mas vossa misericórdia os resgatou, por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. E enquanto esperamos a glória eterna, proclamamos o vosso louvor rezando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição.
Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Irmãos e irmãs, rezemos esta belíssima oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Vamos pedir a paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Irmãos e irmãs, eis aqui a razão de nosso existir e pode transformar a nossa vida, reconstruir o nosso lar. Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém.
Oremos. Ó Deus, vós quisestes que participássemos do mesmo pão e do mesmo cálice. Fazei-nos viver de tal modo unidos em Cristo, que tenhamos a alegria de produzir muitos frutos para a salvação do mundo, por Cristo nosso Senhor. Amém. E vamos agora juntos consagrar a nossa vida à Senhora Aparecida, juntos pensando lá na nossa família, no nosso lar. Olhemos para ela e rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios da vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, e sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, a celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Bonito, dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, acenando Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Com esta bênção final, que você possa ser bênção por onde você for no dia de hoje. Sejamos realmente missionários da paz, da alegria, da reconstrução familiar. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Santo Afonso de Ligório, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Padroeira do Brasil! Viva! Mais forte, viva Cristo! Viva! Uma salva de palmas, bonito e forte! Irmãos e irmãs, fiquem ligadinhos na TV Aparecida. E vocês que estão aqui no santuário, se quiserem receber a bênção dos objetos logo após o canto final, cantemos. Graças vos damos, Senhora, Virgem por Deus.